Oi, gente, tudo bem? Não ri para mim. Então, gente, né? Tudo bom com vocês? Vocês já têm o que eu vou fazer, né, gente? Eu, nos meus vídeos, só faço desenho ou penteados. Tipo, em bonecas, em mim mesma. Eu faço um monte de coisa. Então, a gente vai desenhar um negócio. Pera aí, negócio não. Eu vou pegar folha, muita folha. E desenhar. Deixa eu ver. Acho que eu vou desenhar uma árvore. Não, uma árvore. Uma floresta. Eu acho que eu vou desenhar uma floresta. Não sei falar. Acho que tá aqui na santinha. Foi. E nessa, ela desceu. Desceu. Eu faço também comidinha. Fala em comidinha, tipo comidinha. E agora? Aí. Sobrou peixe. Na verdade, eu quero saber onde estão os peixes. Só tá aqui. Vamos fazer desliceira. Se meus peixes estiver aqui, a gente não faz desliceira. Ou faz desliceira. Gente, cadê meu estojo? Eu acho que a gente perdeu o estojo, gente. Vamos fazer de cera e com os lápis aqui. Ainda bem que sobrou verde, tá? Glória. Mas já tem preto. Então vamos fazer, né, gente? Tem um marrom. Acho que vai dar, né? Eu não faço preto, faço de marrom, né? Quero que ponta assim pra poder ver. Gente, isso é muito pequeno, tá? Fazer aqui. Gente, no outro vídeo eu tinha que fazer parte 2. Será que hoje eu vou ter que fazer parte 2? Pra não ficar muito longo, né, gente? Fazer o negócio lá, aquele negócio raiz quadrada. Tô brincando. Ficou muito feio, né? Acho que ficou. Antes de ser, né? Vai aparecer. E não tem verde aqui. Ué, gente, cadê o negócio aqui? Eu ia botar um negócio. É mesmo, Maria, porque você tá tirando. Vai fazer um... Aí eu achei que ia dar certo, não deu não. Não vai dar, na verdade. Vou fazer outro.
Desmontou tudo. Volta. Ó, ficou bem fininho. Entra na minha mão também, gente. Tô brincando. Gente, ó, pintei. Mas parecia mais a troça. Mais a madeira do que a árvore. Agora vamos fazer o chão. Marrom. Eu faço assim, ó. Pra poder ficar mais conhecido, melhor. Gente, minha irmã é viciada em pintura apaixonada. De frente para o mar. Então, gente, vamos continuar, né? Ela é muito... Ficou assim. Agora eu vou fazer o quê? Deixa eu lembrar. Terra. Foi o que eu já fiz. Mas terra eu já fiz. Tem que ser aquela folha. Não, terra já fiz, na verdade, né? Fazer aqueles negócios. Pronto. Brincando, gente, ó. Pra eu poder fazer o negócio certo, eu vou ter que apontar isso aqui. Tirar essa sujeira que tá aqui. Fazendo um ar. Será que dá agora? Não dá. Gente, depois eu vou varrer meu quarto. E aí, vamos apontar não, né? Desse jeito. Lemitane. Ai, mas Maria, que cor que você vai usar? Aqui na mochila. Ah, tá aqui. Gente, olha a minha mochila. No outro vídeo eu mostro pra vocês mostrando o material escolar, né? De 2023. Ah, eu deixo aqui. Fiquei com.
escrever fazendo artes. Vamos fazer mais, gente, porque... A gente tá colando um pouco. Pouquinho. Mas, né, a gente tá fazendo um negócio. Vou tentar fechar aqui. Gente, sobrou um restinho aqui, ó. Tá vendo? Eu vou colocar aqui. Agora eu vou colocar. Coloquei demais. E tô colocando aqui no potinho de volta, né? Aqui sobrou. Vamos colocar mais cor. Giovana. Quero nem saber dela. Ela sabe que eu tô fazendo vídeo. Ah, mas Maria, quem é Giovana que a gente conhece? Nem era pra conhecer. A gente, olha... Ela já é bem cor na escola. Ela é bem baixinha, gente, é uma anã. Tô brincando. Quase todo mundo usou a altura dela. Mas ela fala, ela acha que é de verdade, só que a gente brinca. E ela já deu uma porrada no meu menino. E a gente tá ficando assim, ó. Só que eu acho que o que vai sobrar vai ser muito. Vai sobrar muito. Ficou assim. Vocês gostaram? Eu não gostei, não. Eu desenhei muito mal. Agora eu tô apontando aqui, gente. Ó, pra vocês, ó. Como que eu faço? Eu faço isso aqui, assim. Nossa, aqui é difícil, tá? Tem que forçar muito pra ele sair. Senão não sai. Coletivo. Não te digo.
sabe, desce, princesa. Desce, princesa. Ai, Giovana, para de me mandar mensagem. A gente vai ter que ser parte 2, senão o vídeo fica muito grande.